Cabra Mori, dia 20, uma luta que acaba no 21. Cosse luta de vira contra a mente de cada um. Grandola Vila Morena que liberta a mente do povo, mas pide maltrato nos manos e que és mais novo. Um de camarada já se preso na terra falha. 21 já morre, mas um que fica para apontar. Meus antepassados da flama cabelo de amor e sede, mas o espírito dão 21 razão e cata ele mede. Em 21 de setembro de 1967, está na casa que antiga homem de capacete, explicando sou tão forçando, metendo dentro um carro puro lapido. Chega a prisão da comum de camarada conhecido. Passa 21 dias o corpo nu roteado na parede. Ele não tinha lado morre, que possa ter fé. Homem de Adão, em mente se precipita, que ele maltrata o lindo diabo que te justifica. Esse que veio para o doutor, passa a volta. Pede a Deus de me perder, de li um capô de solta. A esperança tem um dia em tudo está para mundo. Até um dia nos filhos pode estudar. Às vezes não ouve a bem desse mundo, não ouve uma sobrinha. Imagina se esse mundo tinha gosto de açucrinha. Imagina se medo era fé e mundo era um roda de axé. Às vezes da gente homem bebe de um outro, ou de um com alegria e mal ganha todo o outro. Herança de Cabrelo é para nos tudo ser um líder. Para o mundo ter mais Lumumba com a Mica e menos Hitler. Então não tem que juntar nos mãos, compartilhar nos pão. Já chega a hora, cumprimenta-nos vizinho. Às vezes, não te pensa para a morte que não te pensa às vezes. Mas nunca o mundo fala de um tempo, te volta às vezes. Por isso, tem que fazer tudo das vezes.